Neste campo de refugiados palestinos em Belém, na Cisjordânia ocupada, ninguém se sente em casa. Depois que Israel foi criado em 1948 e durante a Guerra dos Seis Dias de 1967, cerca de 760 mil palestinos fugiram para viver no exterior ou nos territórios palestinos. Aos 96 anos, Abdelkader teme que jovens palestinos possam não querer voltar a cultivar suas terras ancestrais. Atualmente, muitos foram bem empregados por israelenses que ocupam o território. As pessoas começaram a trabalhar e ir à escola, passaram a se vestir bem. Alguns ganhavam 200 a 300 shekels por dia. Eles estavam felizes e não se preocupavam com a terra. Não estavam dispostos a trabalhar duro para cultivar os vegetais, as uvas ou as árvores. A reivindicação por um direito de retorno é uma das questões mais delicadas do conflito entre israelenses e palestinos. Israel diz que o melhor lugar para abrigar os refugiados é um futuro Estado palestino, mas essa possibilidade parece distante. Ben-Gurion diziam que os idosos iriam morrer e os jovens esquecer. Mas não, nós dizemos aos nossos filhos que eles não devem esquecer. Mohamed faz parte de um grupo de jovens que está restaurando um ônibus pré-1948 para preservar a memória do êxodo. Este ônibus partiria sempre que o motorista quisesse, sem qualquer ponto de controle ou obstáculo, sem que ninguém pedisse identidade. Hoje, o viajante palestino que quer ir de Ramallah a Amã precisa carregar 6 documentos e trocar de ônibus de um ponto de controle para o outro. A última viagem do ônibus foi em 1967, quando levou os palestinos exilados para a Jordânia. E com as negociações de paz paralisadas, perspectivas para uma viagem de regresso são improváveis.